achando um pouco dessa peça diferente, hein? A gente tá sempre fazendo os mesmos programas, indo aos mesmos lugares, tendo as mesmas conversas. Não, não tá. Não tá bom. Mas como assim? Não tá bom. Não tá bom, sinceramente. Até um casal de hamster num cativeiro tem uma vida mais animada que a nossa. Amor. É verdade, tem que escutar. Tem que escutar. E outra coisa. Você começou a fazer teatro, você começou a ficar todo esquisitinho. Isso não é prego, isso é um piercing. Você sabe perfeitamente a diferença.